acontece? Viemos aqui na garagem da Eucatuba e se resolve o problema do ar-condicionado. A solução do ônibus não chegou, não sei se vai vir, o que vai acontecer, tá? Mas pelo que tudo indica, só vamos trocar lá em Ji-Paraná quando é a sétima troca do motorista. Enquanto estamos aqui, cara, uma situação precária, tá? O pessoal reclama. Enfim, aí estamos aqui, ó, na garagem, na concorrente, que é a própria Eucatuba. Chegamos aqui na rodoviária de Pimenta Bueno. Nosso carro tá aí do lado, é um G6 que nós vamos baldear, tá? O pessoal aí super ansioso por esse momento. Cara, a sensação de sufoco, tá? Depois do almoço? É, vamos avisar primeiro. Não, mas não pode tirar bagagem? Eu já não aguento nem ficar em pé, mas não tá fora. Bagagem, pô. Quando a gente acaba de almoçar, já tá tudo. Porra, aí vai atrasar, mas pra caralho. Lá vem ele com os pontos, né? Eu tenho que filmar tudo, amiga. Só o nosso carro que chegou, esse aqui, ó. O G6. Vai baldear desse pra esse. Série 17. Carro 17080, tá? Aqui é a rodoviária onde nós paramos para almoço. Ah, tá tranquilo. Pessoal, ó, em frente à rodoviária aqui, ó, comidinha caseira da senhora aqui, muito boa, tá? Inclusive, por sinal, é R$12, pessoal aqui. Obrigado aí, tá, pessoal? Obrigado. É bem em frente aqui à rodoviária, tá? Só atravessar, ó, a Rodoshop, que no caso é. Aqui, eu peguei uma marmita e um refrigerante por apenas R$18. Cara, incomparável, porque marmita no grau, igual vocês viram ontem na rodoviária lá, nós... A marmita R$35, self-service R$50, entendeu? Então complica um pouco, tá? E aqui na rodoviária acho que é R$35 ou é R$25, um negócio assim, tá? Vamos deixando aqui agora. Aí? Bom, até agora acho que só a minha, tá? Só a sua? Só. Ah, porque tem aquela senhorinha. Acho que alguém tirou as coisas dela. É, porque ela tava bem lá, mais pro fundo, né? Eu não sei se alguém pegou. Vamos trocar agora. Eles já trocaram, né? Vou subir agora pro ônibus aqui. Ai, que diferença, meu Deus! 16. Cara, olha isso, uma geração mais antiga. Temos tomado USB, tá? Não se compara, tá, gente? Gente, não me leva mal, não, que vou falar, não queria que isso acontecesse, tá? Mas tô muito feliz que nós trocamos pro G6, você tá vendo? G6 é outro nível. Temos tomada SB, tá funcionando perfeitamente aí? Tá tranquilo. É, tá.
Só até carregar a câmera aqui, tá? Nosso outro ônibus aí. Vai deixar saudade. Mostrar a comidinha no pessoal lá, tá? Arroz, feijão, macarrão, carne. R$18. Vale a pena. Estiver passando por aqui, dá uma passadinha lá, dá uma moral pro pessoal. Nota 10, tá? Olha o voo de rotas aí, São Paulo. Tá? Ali é... tem um piso em cima ele. Dá pra ver a panorama aqui em cima do motorista. Só que não tem embaixo, embaixo é bagageiro. Olha lá. Valeu, meu povo. Oi. Pessoal aqui nossas amizades, no bom. Tem meu cartu aqui. É, vamos ver aqui de Capo Alto, a nossa principal cidade aqui de Rondônia. E a situação aqui é essa, carregando o celular. Celular não, a câmera. Essa lata aqui. De Rondônia, né? Chuva, daqui a pouco vem o sol, daqui a pouco vem o calorzinho. E vamos seguindo aqui, cara, mas olha esse interior desse G6. Sabe? Negócio, esse detalhe azul aqui também, é um painel, tá? Pra quem não conhece, o painel do G6. Cara, muito top, muito aconchegante. Espaço aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó, espaço bom, tá? A iluminação também é top, a iluminação, cara. Enfim, né? É, hoje é segunda-feira, vamos chegar lá por volta de 10, 11 horas da noite. Na quarta-feira eu já embarco em uma linha, eu não sei se esse vídeo vai sair primeiro ou vai sair o outro. Eu acho que eu vou seguir a sequência e vou postar esse primeiro, tá? É, vou viajar numa linha super bacana que vocês vão super amar. Lembrando, eu vou deixar claro que é a Gontijo e tomara que a Gontijo escale esse carro no dia. É bem provável que sim, tá? Vamos estar na torcida aí pra... E já jogando esse carro uma super linha da Gontijo. Ó, super linha, já dei a dica, hein? Querem saber? Ativa a notificação pra você não perder nenhum vídeo. E continue caindo lá.
também na rodoviária de Presidente Metzli. Acho que é isso que tá. O nome tá aparecendo aí, tá? Só tem um desembarque aqui, ó. A rodoviária é bem simples. Cidade pequena, né? Então não tem tanta necessidade aí. Ó, essa daqui é a rodoviária, tá? Temos aí Guinche da Eucatur, Transbrasil, Novo Horizonte Real Expresso Maia, no caso. Ali tem um ponto de táxi. Ali já é de mototáxi. E logo ali hotéis, tá? Tem um banheiro ali que é pago. Faz a reportagem aí, moço. Oi, chefe. Olha, filma aí. Sou o vendedor do apoio do grupo aqui, ó. Fala aí. O pessoal Brasil que passar tá por aqui. Pra vocês, tá? Fala aí. Vocês estão viajando aí. Fala aí o que você tem pra nós aí. Aqui nós temos biscoito por vidro, R$10. Pururuca, R$10. Banana frita, R$4. Iogurte natural, 1 é 3, passa 2 por 5, promoção do dia 8, o Brasil tá ganhando de 4 a 0. Olha aí, ó. Seu cara, quem passar aqui pro presidente... Quem passar aqui pro presidente mesmo, procura o Jorginho da Pururuca. Valeu. Famoso Jorginho da Pururuca. Valeu. 35 anos aqui nessa rodoviária. 35 anos? Sim. Fundou a rodoviária, então. Opa, eu ajudei a construir isso aqui. Aí. Valeu, meu jovem. Chegamos aqui agora em Xiparaná, uma das principais cidades aqui de Rondônia, e é onde vai descer acho que metade do ônibus. Chegamos aqui, tá chovendo, tá pra variar. Uns trechos chove, outros não. E aqui tá chovendo. A temperatura aqui dentro tá bem boa, né? Vamos passar na rodoviária pra dar desembarque. Acho que vai metade do ônibus. Alguns vão ficar Ariquemes, por aí vai. Não conheço muito o trecho, né? Primeira vez aqui no estado de Rondônia. Lembrando, tá? Com o estado de Mato Grosso que passamos ontem, hoje de Rondônia, somos 20 estados brasileiros mais o Distrito Federal. Certo? Percorrido aí. Até que no ano que vem nós completamos aí todo o mapa, né? Vamos ver. Tudo depende de Deus. Tudo está na mão dele. Cidadezinha aqui já começou a desenvolver, né? Diferente das cidades do interior, né? Como lá Pimenta Bueno. Começou a desenvolver, né? A cidadezinha. Paraná! Chegamos aqui agora em Jiparaná. O desembarque, como eu falei, tá acontecendo. Aqui é só esse, nós vamos já sair, tá? Tem um Eucatur aqui, olha aí. Porta-mala. E agora esfriou a cena aqui de Jiparaná.
Deu uma esfriada, todo mundo de coberta, né? Pra quem tava reclamando de calor, agora tá reclamando de frio. Refrigerante sobrou no almoço. Olha isso. Agora sim, dá pra dormir, a cobertinha tá aqui. E o café? 15 minutos ali embaixo do calçador. Ah, tá. Ó, não é parada. Aqui não, tá 15 minutos, ó. Não é aqui não, ó. Parada aí, rodoviária de Ouro Preto do Oeste, tá? Vou entrar aqui porque eu achei que a parada era aqui, mas não é aqui. Você falou 20, mas vai só 30. É o meu filho que quer ser verde, meu. E é, rapaz. Nosso carro aí. Parada aqui ainda é Ouro Preto do Oeste, tá? Parada pra tomar um cafezinho de filho minutinho. Esse roteiro aqui eu conheço, pô. Tchau, moço. Nossa parada aqui, 15 minutos. Estamos aqui com o Jailton, setor de Eunápolis. Emprestado isso. Aqui, né? Isso. É, tá rodando o que? Na... Da Botijo. Giparaná. De Giparaná, a ponte, a Nova Lacerda, e de Giparaná a Porto Velho. Beleza, manda um salve aí pro pessoal aí. Aí, valeu aí, Wagner. Tamo junto, hein? Valeu. Abraço. Vai assumir o nosso carro aí, ó. Que o motorista, como ele levou, ele foi buscar nós, né? Fica puxado pra ele buscar, passar pro Giparaná igual ali. Tinha que assumir, né? E levar até Porto Velho. Vamos lá, ligar aqui pra contar aqui pra... Vamos embora. Opa! Vamos essa parada aí para desembarque? Desembarque só? É desembarque, mas pode ir aí pra ir no...
dá um tchan aqui. Olha, pessoal, rodoviária. Jaru, né? Cadê você? Você, ele deu salve, você. Seu nome? José Wilson. É do setor aqui ou tá emprestado também? Não, sou de Porto Velho, setor de Porto Velho. Setor de Porto Velho, né? Esse baiano aqui é da Bahia, ó. É. Baiano aqui é firmeza. O Danilo falou que o aí é... É, né? Sem moral lá na matriz, Danilo falou. Meu Deus do céu, não fala expulsão, não, que você acredita aqui. Tem moral. Mas assim, a gente é uma satisfação grande aí estar participando aí contigo dessa viagem. Pô, a satisfação é minha quando o motorista dá a moral de conversar com nós, alguns negócios que nós filmamos. Aí acaba meio que... Eu não deixo de filmar, porém eu evito mostrar ele, entendeu? As coisas que ele não quer que mostre. Mas você aí, obrigado aí, tá? Mas eu gosto aí, eu tô gostando aí, eu acompanho você aí, o seu canal aí. E é uma satisfação, uma alegria muito grande aí estar participando dessa viagem. Até mesmo que eu tô fora de casa, né? Aqui no fora Rondônia. De casa, viemos se encontrar, nós dois baianos, viemos se encontrar aqui em... A mais de 3 mil quilômetros de casa, 3.600 né? quilômetros. Longe, mas né? Valeu mesmo aí. Valeu, hein? Ariquemes, parada aqui pra janta, desembarque, 30 minutos, tá? E aí, chofer, aqui é o quê? Parada? Aqui é Ariquemes, aqui, a parada aqui pra desembarque, aqui a janta também. E a janta é aqui? Isso, 30 janta, minutos? 30 minutos. Valeu, você é o cara. Valeu. Tá aí, permanência ligada, acho que é pro ponto do ar-condicionado, tá? Senão embaça tudo lá dentro. E o calor também. Chegou! Ei, rapaz! Chegamos, viu? Quase que não chega, hein? Mas chegamos aí. Chegamos, graças a Deus, graças né? Graças a Deus, deixa eu ligar a luz aqui. Valeu, peraí. Já tá fazendo vídeo, hein? E aí, chegamos? Graças a Deus, bem, né? Bem, né? Graças a Deus. Ar-condicionado aí. Top, né? Não? Top, Goiás. Aqui é o cara, né? Não. Vem socorrer, vem socorrer lá da Bahia, o cara vem socorrer aqui, rapaz. Aí é o homem aí, viu? Aí é o cara, é o cara. Tem a senha. É, valeu, mas nós estamos aí. Essa pegada aí. Você é o cara. É, Porto Velho, chegamos. Agora por volta, meu povo, de 11. Ó.
celular não quer mostrar. Então o celular não quer trabalhar mais. 11h21 da noite, 23h21, tá? Chegamos aí. Bem, graças a Deus, apesar do transtorno aí com o ar-condicionado, mas graças a Deus aí chegamos bem, tá? Agora eu vou pro meu hotel que tá reservado aqui, que fica aqui próximo na rodoviária, tá? Em volta da rodoviária aqui, um hotel, ali outro. Em volta de toda a rodoviária tem. Inclusive o meu é um desses, tá? Os motoristas aí bem bacana, tá? Vou mandar um abraço aí pros dois. Ele vai despedir de vocês aqui, tá? Deixa só acabar aqui de pôr as bagagens, de tirar a bagagem, tá? Tô aí, ó. Abração pros dois aí. Valeu, minha amiga. Aí, pessoal, mais uma viagem finalizada, tá? O motorista aqui é o que veio socorrer nós, né? Lá em Pimenta Bueno. No caso, ele ia trazer de Pimenta Bueno até aqui, né? Aí esse motorista aqui tava indo no horário, que é o motorista lá de Eunápolis, tá? Palavra aí com os dois aí. Viagem boa, finalizada com sucesso. Graças a Deus, viagem maravilhosa. Seu nome é o? José Wilton. Quantos anos aí de empresa aí? 10 anos. Rapaz. E você é o chofer moral aí, né? 30 anos, aqui é 30 anos. Não, cara, 22 anos. Rapaz, é. Eu não era nem nascido quando o cara entrou. Pois é, estamos nessa pegada aí, somos lá do setor de Eunápolis, mas na verdade moramos em Itamaraju, na Itamaraju, Bahia. Itamaraju, né? Isso. Perto ali, né? Isso. Depois de Itabela, correto. Entre Itabela e Teixeira. Isso, e aí Eunápolis. É da época dos boi bandido na Contígio, sim, né? Sim, sim. É. Rodou muito. É, 4x4, né? Que era 8 marchas. A caixa 113 aí. 113, isso aí. Meu brother, um prazer, tá? Satisfação foi conterrâneo aí, tá? Isso. Na Bahia também. Toma aí, vamos. Você é o cara, ó. Tamo junto, hein? Um luta aí, prestando assistência. Valeu. Tem a senha, Roberto. Aí é o cara, ó. Aí é o cara. Valeu. Valeu. Saí lá da rodoviária, acabei não despedindo de vocês, tá? Mas já tô aqui no hotel, tomando banho. Tô aqui assistindo um pouco, descansando. Que hoje, né, no caso já é meia-noite, ou seja, já é terça. Amanhã, quarta-feira, que já estamos na madrugada, ou seja, terça, quarta. Eu já viajo numa super viagem, tá? Que você me acompanha. Muito obrigado aí pela aventura, por ter me acompanhado. Foram os perrengues que fazem a viagem ser fantástica, tá? É, viagem... Apesar do perrengue que nós tivemos aí com o ar-condicionado, mas... Viagem que eu faria de novo, sim, entendeu? Porque eu gosto da aventura, eu gosto de passar experiência pra vocês, tá? Não vou dizer que foi ruim a minha experiência pra Contígio, até porque já teve outras experiências muito boas, entendeu? Então, isso é problema técnico, pode acontecer com qualquer empresa, pode ser com qualquer empresa que tenha G8, novo com 1000, entendeu? Independente. É, aconteceu, né? E é isso. Muito obrigado por ter me acompanhado até aqui. Um beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo. Valeu!